Ó, eu quero mostrar para vocês aqui, vamos colocar, foi 2 reparos nossos que a gente tem naquele gabarito, ó. Aqui a gente só fez um enchimento aqui com selante, né? Pode ver que rodou esse pneu murcho, mas não chegou a estragar. Aqui nós colocamos o Unicil Plug da Tec, que é o Unicil Ultra. E aqui, o que a gente fez, ó? Pera aí. Abrir aqui. Aqui a gente fez 2 vulcanizações, tá vendo? Aqui não tinha cortado, eu só fiz um preenchimento. Aqui também não tinha cortado, eu fiz só um preenchimento também e enchi a parte externa. Ó, tá vendo aqui? A gente fez um preenchimento aqui porque pegou no meio fio e deu aquela escoriação aqui, começou a mostrar o cordonel. Agora a gente vai montar esse pneu, colocar para rodar, balancear, trocar o bico, ó. Mais um detalhe da vulcanização bem espalhadinha, beleza? Nossa identidade visual. Bora lá!